Como eu comentei no último vídeo, comecei a ler essa obra da literatura chamada Revenge, Harry, Meghan e a Guerra entre os Windsor. Esse livro aí, ele foi escrito por Tom Bauer, a gente já comentou várias vezes sobre ele, que é um jornalista de 75 anos, trabalhou para a BBC por muito tempo, e vira e mexe ele lança algum livro sobre personalidades, né, muito importantes, principalmente do Reino Unido. Esse livro aí, ele é boca de confusão, até porque o senhor Tom, ele não tem papas na língua não, né, ele fala mesmo e dane-se o resto, é uma coisa meio Anitta. Né? Gostou? Tá gostado? Não gostou? O problema é de vocês, quer ir embora? Pode ir embora. Mas antes de começar o vídeo, deixe o seu like e inscreva-se para receber notificações de tretas novas assim que elas são postadas. Siga também a nossa fanpage lá no Facebook, nosso Instagram, custa nada e é de graça. É, gata, o Tom Bauer não tá perdoando ninguém. Seu novo livro, O Veneno, tá, ó, correndo ali, ó, solto em cada frase escrita. Eu ainda não terminei de ler, obviamente, mas no princípio criou Deus, o céu e a terra e também a treta. Tom Bauer criou a treta, porque segundo ele, a Meghan nunca teve a menor intenção de ser mais uma duquesa no reino de Betinha. Desde o princípio, né, ela queria o palco. Criou o palanque, né, as atrações, as atenções para ela e o aqué também, né, mesmo sabendo que os membros da instituição são proibidos de monetizar as suas posições, né, os seus títulos. Lá no princípio também do relacionamento dos dois, quando tudo ainda estava meio que no sigilo, Princesa Pinóquio fez um acordinho com uma grande revista para poder falar sobre o romance, né, e aí depois que a notícia vazou, entre muitas aspas, né, vazou, ela saiu na capa da revista, obviamente, com um texto assim completamente fantasioso sobre como ela e Curupira era um encontro de almas, não sei o que, não sei o que. Ela fala também, ele, né, o Tom Bauer, fala sobre o blog que a Meghan teve, onde ela mostrava a sua vida de jet set. Vocês já devem ter escutado esse termo aí, né? Jet set é um termo denominado a pessoas extremamente ricas, né, milionárias. Isso porque jet significa jato e set, conjunto, né? Então seriam um conjunto de pessoas que andam de jato. Esse aí é um termo também muito comum para quem gosta de ostentar, né? Ou de falar que é milionário, ou que vai ser milionário um dia, né? Enfim, o que eu não vejo problema nenhum também, né? Como eu sempre digo aqui no canal, tá trilhando o seu caminho de uma forma honesta. Então vai lá, faz o que você achar melhor, quiser usar Balenciaga, usa, né? O problema é que, assim como a maioria dos jet setters, normalmente quem fica esbanjando demais esse tipo de vida na internet, principalmente, é porque quer alguma coisa. Né, são pessoas que... Porque assim, se a gente for parar pra pensar, as pessoas são ricas de família mesmo, os verdadeiros jet set, não ficam falando sobre quanto tem na conta bancária, né? Não fica esbanjando assim. Enfim, né? Quem esbanja é quem quer vender. Quem quer vender curso online, quem quer ser famoso. Enfim, quem quer levantar dinheiro através de uma vida que ainda não tem também, né? Pois é, em inglês tem até um outro termo pra isso que se chama fake it till you make it. Que seria finja até conseguir. Se você ainda não é, finge que é. Aí assim, na minha opinião, vai de cada um analisar, né, a própria consciência. Até onde isso é certo, até onde não é. Enfim, eu dei toda essa explicação também aqui pra vocês, né? Só pra vocês entenderem que Dona Pinóquio não chegou onde chegou por uma mera coincidência. Né? Eu não vou julgar também se ela gosta do Harry, se não, se algum dia não gostou, enfim. Né? Isso aí eu acho que é... Cada um dos seus cada um. Mas também não foi um conto de fadas. Não foi a pobre menina rica que conheceu um príncipe. Até porque quando os dois se conheceram, ela não era uma atriz super famosa, mas estima-se que o patrimônio de Pinóquio, antes de entrar, né, para a instituição, era de aproximadamente 5 milhões de dólares, o que é um bom de um aqué, né? Um dinheirinho que ia ajudar a nossa vida, né? 25 milhões de reais. É isso, né? Muito que bem. Até onde eu parei no livro também, ele mostra de uma forma muito clara o quão narcisista a Meghan é e o quão ela ajudou o príncipe Harry a se tornar também. Porque ajudou, na minha opinião, né? Porque ele sempre teve essa centelha dentro dele que só precisava mesmo de um empurrãozinho pra sair pra fora. E foi graças a esses comportamentos, inclusive, que os dois não conseguiam trabalhar com ninguém, né? Porque eles queriam fazer sempre do jeito deles. E não é bem assim que as coisas funcionam, vamos ser sinceros. Né? Eles estavam abaixo da rainha, estavam abaixo do príncipe de Gales, do duque de Cambridge também, né? Então tem toda uma hierarquia que precisava ser seguida e eles não queriam seguir.
Esse papo também de que a Megan, né, era esquecida, deixada de lado, que ninguém se importava com ela, pura história da carochinha, ela não queria fazer o que tinha que ser feito, na verdade era essa, da forma que precisava ser feito. A coroa, ela é uma instituição que vem, sei lá, centenas e centenas de anos, né, as coisas não podem ser mudadas da noite pro dia, lógico, né, só porque alguém quer que seja assim. Uma outra prova também do narcisismo que o Tom Bauer comenta no livro foi quando ela anunciou a gravidez na recepção do casamento da princesa Eugene, que é a prima do Harry e é filha do príncipe Andrew. Olha a necessidade que a pessoa tem de se mostrar, né, de chamar a atenção. Não podia ter esperado assim o quê? Um dia, gente, um dia seguinte podia ter dito, né? Tinha que ofuscar o brilho da mulher. Enfim, né? Ele fala também do tour que aconteceu na África, que começou com o objetivo de mostrar as dificuldades que ainda existem nos povos africanos, e aí terminou com os problemas de saúde mental enfrentados por Meghan Markle, né? Durante os anos, seus anos de duquesa. Olha como essa chave sempre muda, né? Quando os dois estão envolvidos em qualquer coisa, eles sempre dão um jeito de virarem as estrelas. Uma outra observação também que ele faz é sobre a capa da Vogue, né? Que já tinha sido comentado lá no livro Batalha de Irmãos, do Robert Lacey. Essa capa aí, ela é tradicional já, né? A revista ela sempre convida as duquesas, as princesas também, para serem editoras por um dia, então elas podem posar para as capas e abordar também um tema ali qualquer dentro da matéria. A Lady Di já foi, a Princesa Anne já foi também, enfim, isso é muito tradicional da Vogue. Na capa da Meghan, ela decidiu não aparecer na capa, e aí no lugar ela colocou várias mulheres que têm papéis cruciais na atualidade, né, e deixou também um espaço que seria um espelho para que a pessoa que comprasse a revista, né, se sentisse meio que parte ali também. Fez isso porque realmente se importa, uma pessoa incrível? Não. Fez para se mostrar, obviamente. Sem contar também que essa foi a edição, né, das mulheres da monarquia que mais demorou para sair. Porque foram 6 meses até que as coisas estivessem do jeito que Princesa Pinóquio queria. Eu trabalho com jornalismo já tem tempo, né? E 6 meses, para quem conhece o mercado, isso é coisa de livro, gente. É o único trabalho que justifica você levar 6 meses para poder criar. Qualquer outra coisa, a não ser que seja uma história investigativa, né, ou lançamento de uma própria revista, assim, né, aí sim. Mas tudo na Megan é enrolado mesmo e nunca nada vai estar perfeito. Eu até lembro de ter visto alguém comentando sobre o livro infantil que ela lançou também. Eu não sei se eu já comentei sobre esse livro aqui, né, que na minha opinião é péssimo. Não a história em si, né, que aliás a história foi até acusada de plágio, rola um processo. Mas a diagramação, se vocês caçarem na internet, vocês vão ver que é tenebrosa. Parece que, sei lá, o um menino aqui do condomínio, Cauã, fez, né? Pois é, enfim. E dizendo ela que foi feita pelas próprias mãos. Percebe-se, né? Pelo negócio, pela qualidade. Pra vocês terem uma ideia também, eu tô só no comecinho do livro de Tom Bauer e meu queixo já está no chão, sim, senhora. Tô passado, engomado até o último fio de cabelo com o que já li e como eu sempre faço, qual que é a sua opinião, né? Sobre o estrelismo de Pinóquio. Aparecida demais ou incompreendida? Deixe sua opinião aí nos comentários, que é isso, né? Eu sempre digo. Tem gente que apoia, tem gente que acha que ela é incompreendida, pobre coitada mesmo, é, né, vítima da situação. Mas deixa aí nos comentários. Antes de sair, deixe também o seu like e inscreva-se para receber notificações de tretas novas assim que elas são postadas. Um beijo, um queijo e até a próxima.